acalanto doce, vez por outra tosco, caminho lasso num vazio audaz, numa febre louca, num beijar na boca, na palavra tântrica e no que ela traz. Permeio encantos e encantamentos, em detrimento do final feliz, caminho cego pelo parapeito de um amor perfeito e o que ele diz. É branco e frio ou caleidoscópio, não há nada óbvio ou repetitivo. Todo verso cala, toda nota sente, mas a dor somente é de quem é cativo. Tem caminho aberto só quem silencia, a palavra dita faz turvas as águas. Só clareia a noite em segredo dia, anoitece a via quem carrega mágoas. Todo canto é cego, todo verso é surdo, todo caminhante é um dirigível. Todo tom é certo, ainda que absurdo, toda morte é falha e toda dor tangível. Versifico ânimas, pranayamo versos, tórridos, sertânicos e abençoados. Trago nalma, fogos e encantamentos, delimito áreas e amontoados. Sou figura ímpar, sou empareado, sou castelo frágil de embalbeira. Sou o pé quebrado, torto e remendado, sou destocado da restinga inteira.